estiver aqui no Érico, eu tô em casa lá. Pensa num cachorro invocado comigo. Ele veio e ficou olhando. Vou embora e vai vir boca atrás de mim. Umazinha só para respeitar, cara. Ei, o cara não atende aqui, não tem um freguês, não buscar lá. Só um cara invocado, quer ver? Vai, sou doido. É. Ah. Falei, cara, pô, esse cachorro é foda.